O Centro Cultural dos Povos da Amazônia abre as portas para receber você, com total segurança, baseado nas recomendações dos profissionais da saúde e da OMS. Nesse momento de reabertura, desenvolvemos um protocolo de operações e, para sua maior comodidade, o agendamento da visita será exclusivamente online, através do aplicativo cultura.am ou pelo portal da Cultura. Ao chegar, respeite a marcação de distanciamento social. Para sua proteção e de nossos colaboradores, o uso de máscara é obrigatório. Na entrada, sua temperatura será aferida e também disponibilizaremos álcool em gel. Cuidamos de cada detalhe para que sua experiência seja a mais segura possível. Intensificamos nossa rotina de limpeza, especialmente nas principais áreas de contato. É a Secretaria de Cultura e Economia Criativa cuidando do nosso maior patrimônio, você. Música.